Você sabe como cruzar a passagem Tilsen. Me disse uma vez que... Eu não disse nada. Anda! Não posso te ajudar, Dick. É só desenhar uma droga de um mapa. Depois de tudo que você fez? Depois de tudo que eu... E tudo que você fez, hein, velho? Hein? Campo Vai Sherman, andando. Sai daqui! Fez... Me escuta, deixa em paz! Escuta! Se pudesse voltar atrás e pudesse consertar tudo. Na noite que eu coloquei a Sarah naquele helicóptero, eu senti alívio. Que coisa escrota, né? Eu senti alívio. Mike, é com isso que eu convivo. E agora corre atrás de fantasmas. Você acha que se achar a patroa, se ela estiver viva, acha que isso vai resolver? Te curar? Eu não sei, mas preciso tentar. Beleza. Se eu fizer isso, te mostrar o caminho pela passagem, você não volta. Beleza? Me prometa que não vai voltar. Pode deixar. Merda! Agora eu preciso falar com o Boozer. Inverno passado, a gente estava em Farwell Ridge, olhando os frenéticos. Milhares, milhares deles, não dava pra contar. Sim, eu lembro. Tudo que eu conseguia pensar é que todos nós, homens, mulheres e crianças, viramos sem teto. Um monte de refugiados. É, agora o mundo é deles. Vamos sobreviver. É isso mesmo que estamos fazendo. Sobreviver. Não é viver. O Jack costumava dizer: não importa, quando se cai na estrada, independente de onde estiver, você precisa ter uma casa para voltar. Sabe, a gente nunca falou sobre isso. Por que continuamos de uniforme todo esse tempo no meio dos frenéticos, quando esse tipo de merda não importa mais? Pois é, é hábito, eu acho. Os dois últimos vira-latas, originais de Farwell. Os motoqueiros, os vagabundos mais fodásticos da estrada quebrada. É isso aí. Pois é, acho que viramos mesmo um tipo de marca. É. A gente era muita coisa, mas nunca fomos uma marca. Quando a gente saiu de Farwell, sem a Sarah, sem o Jack, sem ninguém, eu sabia que deixamos tudo para trás. Tudo que importava tinha sumido. Menos isso. Vai virar nômade de novo? É, acho que eu vou. Vamos lá, Jack. Pra dentro. Vamos. Se ele estiver por aí, vai encontrar. Dick, tá pronto? Sim, Mike. Tô pronto. Me encontra no portão. Não me deixe esperando. Tá bom, claro, Mike. O que você quiser. E aí? O Big Mike vai te levar pela passagem? Isso. Acha que ela tá viva? Bilhões de pessoas morreram, mas acho que ela conseguiu. É, conseguimos, não é?
Se eu desistir agora, se eu não fizer isso, cara, eu vou acabar igual a um... Igual a nós, né? Igual ao Iron Mike, ao Boozer. Como chamava a gente? Campistas, né? Agora vá e encontre a sua mulher. Você sabe onde me achar. Sabe o que eu acho, Deacon? Acho que você tá com medo de ficar aqui. Tá com medo de fazer parte de alguma coisa. Precisamos de você aqui e isso te faz se borrar de medo. Eu sinto muito. É, eu também. Tá pronto? Sim, eu quero sair logo daqui. Por aqui. Ok, tô indo atrás de você. Eles atiram primeiro. Sabe quantos turistas a gente recebia todo verão? Alguns. Milhares. Não dava pra contar. A rodovia ficava atolada de vans e motorhomes lotados de mães queimadas, pais bêbados e os filhos rebelentos. Uma porra de um arco-íris de chapéus de sol, camisas floridas e chinelos. Durante o verão todo eles vinham, uma trilha de formigas coloridas, de Los Angeles a Farwell, até aqui. E bom que eu nunca viajei para esses lados nessa época do ano. Precisamos de ajuda. Eu não tenho escolha, Mike. Tá. Tudo bem. Anda, vem comigo. Tá, ok.
você continua sozinho. Continue seguindo a trilha. Ela vai descer a montanha até o vale do Lago Daimon. Boa sorte. Espero que esteja certo sobre sua patroa estar viva. Ela tá. Bom, talvez. O que precisa perguntar, Dick, é do que vai adiantar se as outras pessoas morrerem. Never know what tomorrow may bring. The one lying next to you could be a memory. I've idolized, I've memorized your face, just in case the need lasts me eternity. It's a shame. That ain't enough for me. Life's for the live, I won't be given up. 'Cause you taught me how to, you taught me how to love. Take all I cherish, beat me till my heart is numb. Life's for the living, I won't be giving up on you, on you. But life's for the living, I won't be giving up on you, on you. Even though I know you would tell me to. Se estiver aí, eu vou te encontrar. Merda! Enfim.
É você. Ah, caramba. Ah, eu não sei o que faria sem você, cara. Vai que é isso. Beleza, beleza, beleza. Ele morreu, tudo bem. Cara do momento. Ah, meu Deus. Eu sou Russell, Glenn Russell. Esse é o Recruta Mullis. Rick. E aí, Rick? Eu sou o Deacon St. John. Você disse recruta? Sim. Sim, senhor. Milícia de Deschutes. Você não é daqui. Veio pela passagem? Ah, não, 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 não. Eu tava por aí. Eu vim pelo deserto de sal, a leste de Silver Lake. Ah, o quê? O que você tá fazendo aqui, cara? Como passou pelo 97? Ei, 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 ei. Pega leve, cara. O quê? O cara acabou de salvar a sua vida. O coronel disse para ficarmos atentos a qualquer um que entrasse pelo norte ou sul. Ele... Segura a onda, falou? Vamos deixar o capitão cuidar disso. Tudo bem. Ele acabou de matar um raivoso, cara. Vem com a gente. Temos um acampamento perto do Lago Diamond. Te arranjar comida e uma cama é o mínimo. Ok, beleza. Parece legal. E o Flores, não podemos largar ele aqui. Ah, você fica aqui. Vou voltar com o combustível. Não! Escute, fica aqui. E se precisar, usa a munição dele. Você vai ficar bem. Tá bom? Vamos. Atrás de você. Ok, entendi. Então, milícia do condado de Deschutes? Olha, cara, eu só sei que eles me dão comida. Pra isso, eu preciso bater continência em sim, senhor. Eu bato e digo sim, senhor. Qual o tamanho do destacamento? Esse acampamento aqui? 100, talvez mais. Não sei bem. Lá do QG? Bem mais que isso. Ah, é? Ah, ok. Ah, tem mulheres? Porra, é isso que você tá querendo? Não pode esquecer. O coronel tem regras sobre fraternização. É isso. Olha, se você sabe se virar, segue as ordens. Ninguém te enche o saco. Mulher ou homem, tanto faz. Pro coronel não importa. Eu não... Olha, eu só tô procurando um pessoal e uma mulher com quem eu rodava. Faz mais ou menos um ano. Eles devem ter vindo do Lago Silver. E estavam num daqueles campos de refugiados da Nero, eu acho. Lago Silver? Cara, o Lago Silver já era. Faz mais tempo que isso. É, pois é. A gente perde a noção do tempo muito fácil por aqui, né? Enfim, vocês encontraram alguém? Sobreviventes, quero dizer, do campo de refugiados? Talvez. Como eu disse, é um exército grande pra caralho, saca? Pergunta pro capitão. Ele chegou pelo deserto de sal, eu acho. Ele deve saber. Capitão? É, o Curry. Ele que comanda o posto do Lago Diamond. Estamos quase... É aqui. É o Cabo Russell. Abre aí. Relatório. Capitão, senhor, conseguimos, temos ele. Achamos a moto dele ainda quente. Mas ele escapou, hã? Não, senhor. Quer dizer, sim, ele escapou. Demos de cara com um raivoso, senhor. Onde estão Mullis e Flores? O Flores morreu, senhor. Deixei o Mullis com o corpo. Isso é tudo, soldado. Abasteça. Volte até o Mullis. Sabe o que fazer? Sim, sim, senhor. Se não fosse por esse homem, nós estaríamos mortos, senhor. Eu prometi para ele comida e um lugar para passar a noite, senhor. Soldado, saia da minha frente. E você é? Meu nome é Deacon St. John. Meu nome é Curry. Derek Curry. Você está bem? Desculpa, Desculpa, eu tô meio cansado. Eu tava rodando por um bom tempo. O seu soldado Russell disse que estão recrutando? Por quê? Tá interessado? Eu tô pensando em sossegar, achar um acampamento. Sim, tenho interesse. Vem cá.
Faz quanto tempo que você tá matando? Segue em frente. Sei dizer. A gente perde a noção do tempo por aí, saca? Então, onde arranjava equipamento? Munição? Tinha uns acampamentos que me davam serviço. Caça recompensas, na maior parte.